Olá a todos, bem-vindos aqui a mais um vídeo no canal do Arnion Motorcycle. E hoje recebi uma encomendazinha, um acessório para a minha GoPro. Então, o que é que eu mandei vir, pessoal? Epá, antes de mais, isto um gajo agora, com câmara nova e o caraças, é só fazer vídeos à parva, meu. Isto é uma festa, oh, caralho. Isto é o canal do Arnie, agora vai ter menos 25 visualizações, de certeza. Mas pronto, deixa lá isso. Ora bem, estava a precisar de um adaptador para ligar o microfone à GoPro. Porque quando vou na moto, não é? A fazer motovlog, não dá muito jeito de estar a usar o microfone aí da câmara, não é? É bom quando funciona bem quando está parado, com andamento, ouve-se um barulhão do vento. Por acaso até não achei mal, num último vídeo que fiz, o primeiro com a câmera, que alguns de vocês já devem ter visto, mas eu também pus a música, pronto, nessas partes, que seria mais agradável estar a ouvir ali uma zumbeira. Escrevi adaptador para GoPro, por acaso escrevi para GoPro 7, que eu tenho, apareceu AliExpress e Amazon e essa treta toda. Epá, mas eu optei pelo site da GoPro porque, digo já, o preço não ficava, era uma diferença, alguns até de 5€, e este foi R$65,99, entrega em 3 dias, agora encomendei na sexta, no fim de semana, aliás, sábado ou qualquer coisa. Hoje é terça, quarta, e foram os 3 dias que eles prometeram. Chegou sem salva, pelo menos aparentemente. E vamos lá então abrir a caixa. Ora bem. Pull. Pull é puxar, não é? É, pelo menos. Assim, uma inglês maranhoso, coisa e tal. No site da Go Like a Pro também já tinha. Porra, que está bem colado. Já tenho. Como é que se diz? Conta? Talvez, não é conta. Lá na Go Like a Pro. Na GoPro. E então. O material veio por eles. Epá, vim muito mais a confiança. Isto veio, pelo que eu estou aqui, ele vem de Amsterdão. Da Holanda. Penso em Amsterdão, não. E de outra terra, que eu não sei dizer o nome, Van Ray, talvez seja, está aqui, os papelinhos todos, o link de remessa, e aqui está, uma encomenda bem embaladinho, do lado, e aqui está. Vamos lá abrir aqui a caixinha. Eu curti a não estragar muito isto. Só um bocadinho. Later. Bem, não encontro o x-ato, não sei onde é que eu meti. Essa aqui é a tesourinha. Que também deve servir. Não queria mesmo. Não curti muito estragar isto, não. Está ela, uma pecinha do caraças, cara como o caraças, só para poder ligar a porcaria de um microfone. 65 paus. Entrada para o micro e para o tipo C. Realmente, o pessoal, quando se queixava que estava um matacão do caraças, eu pensava que até era maior, meu. Vou ser honesto. É isto, pessoal. Foi um unboxingzinho aqui do acessório para a GoPro. Agora falta o microfone, não é? Que curiosamente, eu não sei onde é que meti o meu. Mas também devido que desce. Bem, pessoal, obrigado por terem assistido este vídeo. Já sabem, deixem uns likezinhos bacanos. Façam uns comentários. Se quiserem perguntar alguma coisa, estejam à vontade. Perguntem nos comentários. Na boa, o Arnie responde assim que pode.
E já sabem, pessoal, vivam um dia de cada vez, não tenham pressa. Forte abraço e fui! Bem fixe, top!